E é assim que nasce um projeto de um aeromodelo, a partir de materiais reciclados. Uma agrícola, fazer pulverização aérea. Aqui é o campo de voo aeromodelismo em arco, grupo de aeromodelístico Alto Garda. Ó, ali tem, passa a estrada, onde tem os carros, tem as fábricas, e do lado de cá temos toda a área de voo, onde podemos voar os aeromodelos. Vim aqui hoje ver porque eu tô querendo me associar ao clube, né? Vamos ver. Tem que se associar, vamos ver se vale a pena, se não é muito caro, né? Senão a gente vai acabar participando do grupo aqui também. Bem legal. Voava no Brasil, né? Tô louco pra voltar a voar aeromodelo de novo. Pra não perder a prática. Perder a mão. Mais uma etapa do aeromodelo feita, fazendo aqui na minha nova moradia fora do Brasil. Olha só, mais uma etapa concluída. Acabei de lixar o bichão aqui, lá dentro do banheiro. É, apartamento pequenininho, tem que se virar, rapaz. Quarentena brutal aí. Só de casa, tinha que inventar alguma coisa. Olha só, tá ficando show de bola, rapaz. Barbaridade. Isso aí. Mais um registro aí. Tiver tudo prontinho aí, as rodinhas, o motor prontinho pra voar. Peraí, o teste, vou fazer uma compilação aí maneiríssima. Vou colocar no meu canal aí, meu monte de estrangeiro, beleza? Valeu, seu Manai. Fala galerinha, beleza? E voltando de novo ao projeto do aeromodelo agrícola, fruto da quarentena. Meu primeiro aero construído aqui na Itália, depois que eu mudei pra cá. No Brasil eu tinha vários aeros que eu mesmo fiz. Aí eu acabei com todos eles e agora começou essa pandemia de merda aí, meu Deus do céu. Essa bosta que só atrapalhou a vida da gente. E não tinha nada pra fazer interessante, comecei a fazer esse aero. Uma agrícola. Chegou o motor hoje e agora estou aqui fazendo a parede de fogo. Aqui ó, comecei a cortar. Essa parede de fogo eu vou depois colar ela aqui, onde vai o motor. E aquela ali é a minha fedorentinha que não quer comer direito. Vamos lá, continuar o corte. Aqui o sistema é bruto aqui, é. Eu não tava de fenda. Ferramenta apropriada eu não vou comprar aqui. Como eu era por causa da quarentena, eu nem mexi com o aeromodelo aqui na Itália. Aí resolvi fazer esse aeromodelo. Não vou ficar comprando ferramentas específicas só pra fazer isso, né? Só vou fazer isso mesmo. Eu acho. Asa. Acho que é 1 metro de fuselagem.
acabei de medir, ficou com 1 metro a fuselagem da ponta do spinner até o leme, por 1,40 de asa. Radiozão aqui, Fly Sky, vamos provar se o bicho tá bom mesmo. E aqui, ferramenta. E ali a cervejona brutal, pra nós ficar doido, ficar pepão. Só que não. Bateria somente 2.600. É isso aí, galera. Terminar o bichão, tô doido pra voar logo isso aqui. Provar logo, vamos ver se vai ficar bom. Olha aí o bichão montado, galera, como é que tá bonitão. Rapaz, tô ansioso pra testar essa nave. Depois de 2 anos, mais de 2 anos sem fazer aéreo, resolvi fazer isso aqui na quarentena, cara. Ficou bicho de bonito. Ó, fiz com flap, aileronzão aqui brutal do lado. Não dá nem pra ver direitinho, mas aqui, ó, esse aqui é o aileron, aquilo lá é o flap. Olha só que nave, rapaz. Vamos ver o que, que vai dar. Vai levar bonito.
tampinha aberta, viu? Deveria ter colocado naqueles negócios lá que você prendia os aviões antes. É pai. Vai. Caramba, você tá vindo muito, muito, muito aqui. Deixa mais longe pra vir baixando ali devagarzinho. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...